E o sorteio mensal de setembro está absurdo. Serão 10 facas Doppler, incluindo Butterfly, M9, Karambit, Talon e muito mais. Uma M4 Blue Phosphor e uma Alp Medusa com adesivo dourado do Fallen no scope. Totalizando mais de R$70 mil em skins para 12 vencedores diferentes. Para participar, basta depositar no CSGONET usando o cupom SONHO. A cada dólar depositado, você terá uma chance de ganhar. Boa sorte a todos! O Sam Correia, que ganhou o sorteio ontem, a gente tá entrando na conta dele aqui pra fazer o conteúdinho. PicPay, cupom sonho sem doleta. 100 dólares vai virar 140 e vamos tentar profitar aqui na conta dele. Mano, vamos testar aqui na conta dele a estratégia nova do PH Elon. Ele falou, testei 4 vezes e deu muito certo isso. Skipei de 70 a 100 heads com 0,5%. Mano, eu vou testar essa estratégia dele, velho. Depositamos 100 dólares aqui no CSGONET, entrou 140 por causa do cupom. 1, 2... 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, torce pra dar ruim, 10, torce pra não pagar, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, meu Deus. Pagou com 1%. Tá. Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Cinquenta e um, cinquenta e dois, cinquenta e três, cinquenta e quatro, cinquenta e cinco, cinquenta e seis, cinquenta e sete, cinquenta e oito, cinquenta e nove, sessenta. Então já foram 60 vezes sem pagar com 0,5%. 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70. 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80. Legal que a gente, skipando esses red tudo, a gente continua com o mesmo saldo porque já deu bom uma vez, né? 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90. Mano, se pagar agora eu vou ficar muito tiltado. 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100! Nossa! Agora a gente começa a buscar algo mais caro. Vamos colocar aqui uma skin de 60 dólares. 1, 2, 3, 4, 5. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. A gente sabe que essa estratégia aqui é muito de feeling também, né? Porque cada clique é um clique. Quanto que tá? 33, 34? Paga! Não é feeling, não. Vai somando. Tá lá, velho. Já ganhamos a luva pra ele. E ainda tem 117 dólares. A gente depositou 100. A gente não entrou nem no saldo real ainda. Nu. Ainda bem que eu não fui com 0,5% exato, hein? Porque 0,5% não pagaria. 0,51 pagaria. Será que dá certo duas vezes a mesma estratégia pra ele, velho? Já aceitou. Tá aqui, ó. 290 reais. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Skipa uns 50 e depois aumenta um pouco pra não ripar, tá? 31,
32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. Vamos colocar um item aqui de 40 dólares agora? Se pagar, pelo menos a gente chegou no 100 depositado. 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60. Vinte e dois, vinte e três, vinte e quatro, vinte e cinco, vinte e seis, vinte e sete, vinte e oito, vinte e nove, trinta. Tá bom. Essa é uma estratégia mais cansativa. É uma estratégia mais cansativa, que você fica ali contando. Eu queria tentar ganhar uma luva pra ele. Uma luva não, uma faca pra ele. Vamos skipar 130 head direto agora numa skin de 2 dólares. 130 diretão. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Cinquenta e três, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60. Vou aumentar pra minha skin de 40 agora, os últimos 30, antes da gente ir pra alguma mais pan. Vou até colocar um pouquinho a mais na faca aqui. Vamos lá. Dois. Uhul! Vamos! Mano, estratégiazinha demorada. Não é aquele negócio que tu vai ficar aqui, dar um tiro e vai, já era. Até o momento, a gente já ganhou 290, mais 190, mais 490. Caralho, 90? Mas pra dar bom, a gente tem que dar esse tiro 90, né? Vamos skipar 90 red e depois nós vai numa skin de 90. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 9, 10. Noventa, 91, 92. 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100. Estou sentindo minhas forças indo embora. Nem lembro mais em qual. Agora é a reta final. Reta final. Será que vai pagar? Mesmo se não pagar, já tá na good pra caralho. 100 virou 200. Mas a gente veio atrás da Masterpiece. Será que ela vem? Será que ela vem? Eu acho que ela não vai vir. Eu também fui mudar a estratégia do PH sem Elon, né, velho? Fui mudar a estratégia também, né? Estratégia nem era essa. É.
Não veio a skin de 90. Mas tá bom pra caralho, clã. 100 virou 200. A estratégia do PH Elon. No total, ó, saímos aqui com R$970. R$970 em dólar. $200. A gente depositou 100. Só na estratégiazinha, naquele jeitão. CSGONET, cupom SONHO, 40% de bônus no seu depósito. Chama!